Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul Quem sabe do Brasil Gente, hoje nós estamos em Nova Petrópolis Bairro Pousada da Neve E eu quero te mostrar essa casa incrível Uma vista sensacional para o pôr do sol Olha só, já temos as boas-vindas do bichano aqui Como é que é o nome dele? Bisnaguinha, é oh o Bisnaguinha, rapaz, está aí aparecendo no vídeo. Caso é de morador, então você sabe que tem um carinho especial. São 416 metros de área construída, dois lotes, mais de 900 metros de terreno, a casa vai ficar mobiliada, decorada, tem banheira de hidromassagem, switch Master. Vem comigo que esse vídeo é especial para você. Então, gente, o terreno aqui são dois de esquinas. Uh, aqui, o carro ele entra por aqui, acessa já a garagem para dois carros. Quero te mostrar aqui. Olha só que dia lindo que tá fazendo! E nós temos uma vista sensacional do pôr do sol. Aqui, garagem para dois carros coberta, mais espaço para mais dois aqui atrás de mim. Antes de entrar na casa, nós vamos fazer um giro, um tour aqui pelo pátio e você vai ficar impressionados, a casa tem requinte, tem luxo, tem terreno, tem espaço, tem salão de festa inclusive tem duas entradas no terreno, então vem cá que eu vou te mostrar algo sensacional vamos subir aqui, já vai deixando aquele like, se inscrevendo no canal, você que não é inscrito e vamos lá Olha só, aqui à minha direita, entrada social. E olha que vista linda daqui já, ó. Olha que linda. Mas, vem cá que eu quero te mostrar primeiro esse pátio maravilhoso aqui. Olha o que, que é isso, gente. Olha que pátio mais lindo. Inclusive, tem espera para você colocar uma piscina aquecida aqui nesse pátio maravilhoso. Olha o tamanho desse terreno aqui, gente. Dando, dando uma volta aqui ó aqui tem um detalhe tá olha que lindo aqui tem entrada para carro também então lá cabe dois coberto mais dois na frente e aqui cabe quantos carros aqui um monte de carro aqui mas gente e olha só Paredão de muro todo fechadinho com planta já olha essas palmeiras que linda maravilhoso, né, gente? <laughs> Eu estou um pouco sem fôlego, subindo demais rápido aquela escada ali, mas estamos recuperando. Vamos lá. Olha só, aqui no cantinho dá para você colocar um canil, se você fazer um canil, se você tiver algum pet, dá para fazer tranquilamente aqui. E olha só a vista que você tem desse terreno aqui, gente, ó. Lindo demais. Agora eu quero te mostrar a área de lazer, o espaço gourmet que é maravilhoso aqui, gente. Olha o tamanho desse quiosque. Mesa para 2, 4, 12 pessoas, churrasqueira, lavabo, televisor e tem tudo que você precisa aqui para fazer aquela festa com os seus amigos com a sua família. Churrasqueira não pode faltar na casa um gaúcho. Geladeira, freezer, armários. Uh, inclusive, gente. Deixa eu te dizer uma coisa. Se você comprar essa casa, carne é por conta do corretor. <laughs> Isso é totalmente verdade. É tão verdade quanto você agora vai fazer algo para mim. Você vai deixar um clique no joinha, no curtir, no gostei e vai comentar para mim de onde você está vendo esse vídeo maravilhoso. Qual é o seu estado, qual é a sua cidade e aonde você gostaria que eu filmasse? Casa de alto padrão. Qual lugar? Olha só, aqui tem então a parte, é um banheiro social aqui no espaço gourmet. Espelho com LED, olha que bonito. E eu quero te mostrar mais um detalhe aqui antes, que é esse cantinho aqui. Ó, aqui tem espera para colocar sua piscina. A casa tem posição solar norte-oeste. O sol vai nascer aqui assim, vai fazer toda a volta que vai se pôr lá. Então, é exatamente uma posição estratégica solar que pega sol praticamente o dia inteiro na sua casa. Aqui tem uma horta, tem uma, acho que é boldo ali. Tem um boldo, eu acho que. Vamos, deixa eu te mostrar. Você me diz o que, que é essa planta aqui. Eu acho que isso aqui é. Acho que é alicrinho, só, só sei esse aqui que é puto. <laughs> Qual que você sabe aqui? Acho que é hortelã ali também. Ó, tudo que você vai ver na casa vai ficar. Tem uma entrada pela cozinha aqui, mas eu não vou entrar aqui. Eu vou te mostrar o jardim ali, mas eu não vou entrar por ali. Vou entrar pela porta principal da casa. Para você ter aquela sensação de propriedade, tá bom, gente? Só quero te mostrar aqui, ó. Olha que a gente tem um jardim aqui maravilhoso também. E a casa ela é bem alta, gente. Um terrenão de esquina. Uma vista linda, maravilhosa para as montanhas, para o vale. E agora eu quero fazer algo diferente. Eu quero te mostrar como é linda a visão da casa com o sol se pondo aqui, desse cantinho aqui das Palmeiras. Quer ver? Vem cá que eu quero te mostrar. Olha, tem uma, uma cesta de basquete aqui também. Se você é bom de basquete, comenta aqui já tem na sua casa também olha que vista linda gente sol se pondo um pátio grandão o vale lá embaixo as montanhas linda né então agora vamos lá conhecer por dentro da sua casa maravilhosa aqui na Serra Gaúcha na cidade de Nova Petrópolis quem de vocês conhece ou já ouviu falar nessa cidade comenta para mim aqui Olha que lindo, gente. Olha que sensacional aqui. Até então, vou dar um zoom. Olha que dia maravilhoso. Estava chovendo, parou a chuva e criou essa paisagem magnífica, especial para você, meu caro, aqui da Serra Gaúcha. Que vista linda. Agora, vem comigo, nós vamos entrar na sua casa dos sonhos. Inclusive essa casa tá com bom preço, ela estuda receber imóvel. Parei aqui um pouquinho para te mostrar, ó, o portãozinho. Olha que varanda linda para você tomar um chimarrão, comer uma moto no sol ou tomar uma cerveja, não sei o que, que você faz no final das tardes. <laughs> Ler um livro. Aqui já tem telinha, tá, gente? Ó, pronta. Caso você tenha algum pet, né? Tem um gatinho que a gente Acabou de ver o dono da casa, o Bisnaguinha. Olha que vista linda, gente. Pena que a tela tira um pouco aqui, né? Mas tem uma vista sensacional. E tem um lugar aqui que eu vou te mostrar que você vai ficar apaixonado. Então, deixa eu te falar. Seja muito bem-vindo à sua casa aqui na Serra Gaúcha. Olha que lindo isso aqui. Mas antes de acessar ali, eu vou fazer um negócio. Para tudo, deixa aquele like, se inscreve no canal. Se inscreveu? Então, agora vamos continuar. Olha só, gente, aqui à esquerda tem um lavabo, o banheiro das suas visitas aqui, gente, ó. Prontinho, equipado, aqui é um tecido lindo, bem diferenciado mesmo. Olha essa torneira aqui, que doida, gente, olha só, bem diferente. <laughs> Nunca tinha visto isso aí, torneira diferente. Uh, aqui uma porta pivotante também. Papel de parede aqui. Olha o living com o pé direito todo alto, gente. Ó, lareira é uma lareira a lenha revestida então com granito MDF e tem até um vidro atrás ali. Olha que lindo! Isso aqui, ar-condicionado já está instalado. A casa, a gente, ela tem espera para energia fotovoltaica. Olha que linda essa área de jantar aqui, uma mesa de oito lugares linda, maravilhosa, um espelho lá que deixa o um ambiente muito mais aconchegante, mais ampliado, vamos dizer assim. E essa área aqui é de se apaixonar gente. Olha o que que é essa outra varanda aqui. Você achou que aquela primeira ali na entrada era linda? Mas olha essa daqui. Vamos fazer algo aqui, ó, baseado em fatos reais. Deixa eu te mostrar aqui. Olha só o que tem aqui, o que tem aqui. Poltrona, cadeira, meu caro. Olha só, proprietária. Licença, sentem-me aqui. Olha que vista linda, maravilhosa do pôr do sol aqui, gente. Que você vai ter da sua casa. Isso aqui vale quantos milhões essa vista aqui? Fala para mim. A tranquilidade, a paz. Você só escuta os passarinhos. É um bairro nobre, é um bairro que tá em plena. Expansão, crescimento aqui está assertivo já. Você vai investir nessa casa e não vai perder dinheiro. Você vai ganhar dinheiro aqui. E por falar em ganhar dinheiro, você vai ganhar todos os móveis dessa casa. Tudo que está aqui fica. Deixa eu te mostrar aqui a parte da cozinha. Olha que cozinha espaçosa, grande. Aqui no cantinho dá para você colocar o seu home office. O seu proprietário já usa ali. Olha o tamanho dessa cozinha, gente. Aqui também toda... É, isso aqui é um granito marrom, né? Aqui um fogão cooktop top temp, já com a coifa aqui. Olha o tamanho dessa cozinha, gente. Espaçosa. Piso porcelanato que imita madeira. Lava-louça, torneira, monocomando, armário ali. E olha só. Cristaleira, armário, armário, armário aqui. Mais armário aqui. Torre quente, forno, micro. Aqui a gente já vai acessar a área de serviço. Também, muito armário, pronta. Inclusive, a máquina já está trabalhando aí, ó. Lave seca. Pia com torneira, monocomando de água quente. Aqui a porta da cozinha, que já acessa os fundo da casa. Lembra que a gente passou por aqui no começo do vídeo? Tem uma ladeirinha de chão ali. Linda essa casa aqui, maravilhosa. Gente, embaixo aqui na, na, no link, ou oh, apareceu um QR Code por aí vai ter o link que vai te levar para o site onde vai ter o preço da casa, tá? Inclusive, esse preço pode ser negociável. Estuda parcelamento e estuda imóvel. Mas eu tô apaixonado, tô enpenotizado por essa vista aqui. Olha só que é isso, gente, que vista linda, hein? E o legal aqui da Serra Gaúcha é que a cada meia hora a vista muda. Não tinha esse sol, não tava aberto, tava chovendo e mudou. E no final do vídeo eu vou vir aqui você vai ver que vai ter outra vista. Compara para você ver lá. Vamos continuar nosso tour. Aqui tem uma escada. E a, a gente acessa aqui a garagem. Lá onde eu mostrei no começo do vídeo. Porta de correr. Aqui a gente tem três dormitórios, tá? Olha só. Então aqui é o primeiro dormitório. Esse aqui é um dormitório de visita. Vamos dizer assim, é uma cama casal. As aberturas são de madeira. Nobre, tá gente? Olha o tamanho desse guarda-roupa aqui gigante ó não vou abrir porque tem coisa particular e ele tem uma pegada assim toda de madeirinha legal isso aqui não deve ser muito caro e também ajuda bastante olha que legal esse lustre aqui essa luminária diretamente de um pedaço de madeira linda ali também madeira um espelhão aqui vamos conhecer então o segundo dormitório esse aqui é um dormitório de dois curi, dois Menino, como é que fala aí na sociedade? Moleque, <laughs> então tá adaptado aqui. Ali para colocar o computador, ali tem um espaço para outro. Tem uma janela para o pátio. Televisor já tá aqui, prontinho, instalado. Guarda-roupa grande com mais armários e gavetas para tudo que é lado. Duas camas solteiro, cabeceira MDF com LED e tecido né? adesivo, na verdade. Rebaixamento em gesso. Toda a casa. Aqui para serviços, dois dormitórios, um banheiro social muito grande, equipado, espelho aqui. Nós temos já prontinho a parte aqui do box com chuveiro, agaça, um janelão que dá para o jardim. Piso porcelanato polido. Bem bonito esse banheiro. E aqui à minha esquerda nós vamos acessar os, a sua suíte. Master principal, seja muito bem-vindo. Então, à minha direita, você já vai entrar na parte de banho, sala de banho de vocês, né, gente do casal aqui que vai estar tá morando nessa casa. Eu sei que o casal tá do outro lado da tela aí. É você mesmo que deu uma risadinha agora e olhou para sua esposa. É, a casa é sua, eu sei. Você está demorando para me chamar, você vai me chamar. <laughs> embaixo tem o um contato. Vai aparecer um QR Code, mira aí, já vai vir direto aqui no meu WhatsApp e nós vamos combinar a sua visita, tá bom? Ou você faz que nem alguns clientes já fizeram, compra sem ver, manda o um sinal, garante depois vem pagar a escritura da casa. Então aqui a gente já tem duas cubas, cuba casal, então duas, aqui um granito preto via láctea, lindo esse granito aqui. Olha só que detalhe maravilhoso que tem aqui atrás. Então, do sanitário, gente, ó. Um, um detalhe meio prateado, lindo. E aqui a sua banheira de hidromassagem. Olha que sensacional. Também toda revestida com preto via-láctea. E aqui, deixa eu ver se eu consigo, não vou entrar aqui, mas olha a vista que você tem aqui. Se você só vê montanha, céu da sua banheira de hidromassagem. Saindo aqui então do banheiro, sala de banho, você acessa um mega closet. Olha o tamanho desse closet aqui, gente. um espelhão aqui, teto chão. Olha quanto lugar tem para você guardar roupa, sapatos. é por causa disso, meu caro. está aqui a casa. Tem muito espaço para você guardar suas roupas aqui. E aqui então, por fim, cama casal. Cabeceira também revestida com tecido. O mesmo tecido aqui. Ó. Televisor já instalado, rebaixamento em gesso, sanca aqui em cima da cama. Tem uma vista linda ali, eu vou te mostrar, olha só essa cabeceira aqui gente, ó. tudo prontinho, vai ficar tudo na casa, a casa tá com um cheirinho maravilhoso, a casa tá sensacional, tá pronta para você, aqui a gente já tá acessando mais uma bela vista, mais uma bela paisagem dessa casa aqui, é a janela da suíte gente, ó. Gente, que casa incrível. Essa casa aqui pode ser sua. Eu quero finalizar lá naquela varanda com uma vista linda que tem lá. E quero já deixar aqui o convite para você vir conhecer essa casa. Essa é uma casa incrível. É uma das, eu vou dizer assim, uma das top 10 casas com vista na Serra Gaúcha. E com certeza você vai ficar impactado, chocado com essa vista aqui do pôr do sol, gente que é a câmera, ela não, ela só ofusca muito, né? Mas você não tem noção do que é essa vista pessoalmente aqui. Tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Não esqueça de se inscrever, Aguardo o seu contato. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.